é aquilo, para umas coisas é mais prático fazer separado, para outras, né, se a gente fazia o bolão, é merengue para um só, né? Sim, mas tu fez merengue, bolo, tanto assim, tu nunca fez, né? Fiz. Já fiz, quantas não, vezes? Não, depois que eu tô aqui, não. Foi de tarde grande, assim. Hã? Sempre o casamento com o Rafael, tu não tava aqui? Tava. Eu fiz este e aquele que tá lá. Sim, e dentro do caso é só... Thank you.